Oi, gente! Adivinha o que eu vou fazer hoje? Olha, estou com um balde na mão. Vou ver se acho alguma espiga de milho. Alessandra, e já tá no tempo? Não. Já faz mais de 60 dias, mas o milho ainda não está bom. Só que ontem eu rodando aqui pela roça, eu já vi umas espiguinhas com os cabelos escuros. Aí deu uma abridazinha assim, que ela até brigou com eu, que eu abri a palha para ver os caroços. Tava novinho, mas já dá para comer alguma espigaçada. Nós achávamos que nessa última fogueira ia estar bom, mas ainda não está. Inclusive, vou filmar nossa fogueira de hoje lá na casa da família Dantas. Hoje vai ser mais tranquilo, vai ser só na fogueira, comendo um milhozinho. Vamos ficar por lá, só curtindo mesmo a noite. Não vai ter quadrilha, não vai ter tanta coisa assim, igual o outro vídeo que eu postei do nosso oficial São João, que vocês gostaram bastante, né? Aí tô indo aqui porque mãe hoje vai se reunir com umas amizades dela noutra fogueira. Aí ela prometeu levar umas espiguinhas de milho se achasse. Aí mandou procurar umas espigas, ver se eu acho aqui. Mãe, ela plantou, cuidou, passou aí trabalhando só em chuva, então ela merece comer as primeiras espigas de milho, né? E eu? Você fez o quê, amor? Mas nós? Eu? Sei. Tá indo colher agora pra mãe, né? Mas eu... Aí, gente, eu vou ver se eu acho alguns milho, pelo menos umas 10 espigas pra ela levar, que ela vai se reunir com outras pessoas e eu vou pra casa de Matilde. E vamos ver se nós achamos alguma espiga. Bora, amor? Pelo menos tu ajudar a colher, bora? Aí, gente, depois quando ele estiver bom, aí nós vamos tirar pra nós, né? E pra família Dantas também, vou comer do milho. Aí vamos entrar aqui na roça, ver se nós achamos alguma espiga. Ó, gente, deixa eu mostrar o seguinte. Tá vendo? Ainda tá as bonequinhas. Primeiro processo, elas ficam loiras. Deixa eu caçar uma aqui. Ó, gente, primeiro processo, elas ficam loiras, tá vendo? Depois, elas ficam ruivas, com cabelinho vermelho. Depois, elas ficam assim, ó, com cabelo castanho claro. E aqui, amor, olha... Já tem? Aqui já tá no ponto, elas já estão com o cabelo castanho escuro. Não tá, amor? Boa essa, ó? Tá. Tá? Deixa eu ver. Olha. Olha, eu conheço assim, ó. Quando aperta aqui e a pega do outro lado, ela tá madura. Sim. Que nem que essa daqui tá madura. Vamos ver. Vamos. Quem achou foi você. Se ela não tiver madura, é culpa sua, né? A Alan tava brigando com eu, gente, porque eu olho as espigas abrindo a palha. Só que eu olhei porque eu sei que elas ainda não estão no tempo bom. Aí, às vezes a gente vê umas com cabelinho escuro, mas os carocinhos estão novinhos ainda. Ainda não tava bom. Ué. Elas estão novinhas ainda, amor. Estão novinhas ainda, tá vendo, gente? Tá vendo, ó? Elas não estão assim, aquele milho bem durinho. Mas como só é pra tirar umas 5 espigas, aí nós vamos tirar elas assim, que mãe já aproveita pra assar. Tá bom, bora ali em cima que eu abri uma e nós tiramos aquela lá de baixo que eu abri. Ué. Ó, essa já tá boa, tá Já vendo, tá durinha gente? já essa. Já tá mais durinha essa já. Ó, deixa eu focar aqui o caroço dela. Já tá bem maior e mais durinha, ó, tá vendo? Essa aqui é o ponto da espiga de milho boa de tirar. Olha na tua roça, né, amor? Que eu e mãe plantemos. E essa daqui? Tem aí? Ó. Tem uma aqui que eu vou tirar. Já tem 4 espigas. 4 espigas. Você achou uma onde? Ali em cima tem uma pequenininha que eu abri ela. Vamos lá. Agora, gente, olha só esse pé de milho. Eu acho que ele tem uns 5 metros, não? Tem não, menina. Tem um só. Tu tem 1,60 m. Tem não mesmo. Diga que eu tenho um monte. Deixa eu ir mais pra trás. Ah, gente, ela tem 1,62 m, é, amor? 2,80 m. 2,80 m. E ainda não deu uma espiga de milho esse pé, que foi o mais bonito que ficou da roça. Eu tenho 1,68 m. E ele tá crescendo, crescendo. Bora lá, bora.
Ai, gente, eu tava olhando essa, porque, ó, essa daqui, ela tá com os cabelos ainda castanho claro, tá vendo? E essa daqui, ela já tá ficando no castanho escuro. Aí eu abri ontem pra ver, ó. Mas os carocinhos dela ainda estão um pouquinho miúdos. Mas já que eu abri e já veio coisa morder, Tá ó. vendo, ó? Que se abrir dá besouro, menino. Aí eu tenho que tirar, né? Tá vendo, ó? Ó, uma pinhazinha pra minha sogra, ó. Aqui é a jeito minha sogra, né? É. Não é? Ela ajeita mais tudo que eu ainda. Tem hora que ela manda as coisas. Leva isso pra Alan. Leva isso pra Alan. Mais um achado na roça. Já estamos na parte de baixo da roça. Ui, deixa eu passar. Olha. Um maracujá. Já tem 2 guardados para fazer um suco. 2 já dá 2 sucos, já que esse maracujá são grandão e eles têm muita polpa. Muita polpa, são bem carregados. Olha, gente, já achei outra bichona. Essa daqui, ó, já tá com os cabelos caindo, tá vendo? Aí essa aqui tá boa, essa tá no grau, com os caroços tudo topado. Olha, galera, você que tava abrindo sem saber, né? Foi. Olha, essa tá aberta, essa não tá aberta. Essa tá, agora essa daqui ficou bonita. Olha, essa também tá os caroços bem bons. Chega tá forte. Mas tinha uns besourinhos nela. E quando a gente abre, aí entra uns besourinhos pra querer comer o milho. Aí por isso que não pode abrir. A paia, a roupa dela já é a proteção dos milhos. Tudo protegido, tá fechadinho. Se for entrar algum predador, alguma lagarta, ele vai entrar só aqui, ó. Vai entrar aqui pra querer comer a espiga, só que tem esses muito de cabelo. Ele vai ficar aqui nesse olhinho, nesses cabelos dela. Não vai descer tanto pro milho. Por isso que não pode abrir antes do tempo. Uma das minhas técnicas que eu uso, é apertando aqui, ó. Apertando aqui estando bem flexível, quer dizer que o milho já tem caroço, já tá quase bom. Esse milho tá, sabe quantos dias que você plantou? 84 dias. É isso mesmo. 84 dias plantado esse milho, olha que beleza. E já estamos colhendo. Essa daí a gente já sente que tá boa topada, né, amor? Porque ela tá bem dura, você apertando. Vamos ver? Olha. Olha. Olha que bacana. O milhozinho tá bonito, hein? Daqui tá uma delícia, deve tá docinho demais. Que é colhendo os frutos da nossa roça, hein? Show. Tá bom primeiro. Ó, gente, já colhi os milhos, agora eu vou lá na casa de mãe levar pra ela, que ela vai se reunir com as amigas dela noutra fogueira. E de noite eu vou pra casa de Matilde, então vou filmar um pouquinho como é que vai ser lá a nossa noite de hoje. Então, até mais tarde. Gente, já estamos prontos. Ela tentando ficar alto, minha gente, espia. E agora vamos para a fogueira, cheirar a fumaça. O lookinho de hoje é bem básico. Tu não vai não botar sapato, não? Pra quê? Meu Deus, vou mostrar o look. Hoje nós não vai dançar quadrilha. Então eu vou de sapato pra quê? Mas tem que ficar bonito do meu lado. Eu fiquei bonito até nós casar. Depois que nós casamos já era. Agora eu tô feio. Tô bonitão. Mas tá o gato, moça. Faltou um sapato. Uma bota. Estou bem comportada hoje, né, amor? Lookinho de hoje, bem comportada. Comportada do meu jeito, porque eu sempre uso meus croppeds, que eu adoro. Que ela diz não sei pra que, tanto pano pra cima, se falta pra baixo. Coloquei uma blusinha xadrez e pronto. Tá linda. Gente, resolvemos vir pra fazenda de Jean. Alan trouxe nós no carro pra fazer as coisas. Olha, amor, como está aqui. Olha o que tem no chão, não é nada Eu não. calcei as botas, amor. Oi? Sim, calçou a bota, minha gente, olha. Pode até 3, hein? Graças a Deus. Morde o frio, né? E olha como está aqui, redes. Hoje vai ser tranquilo. Lhe apresento a churrasqueira, porque pode ter qualquer comemoração, mas tem que ter a bisteca, viu? Olha o povo. Aí, Elô. Lila. Vamos montar o cenário de novo aqui da mesa. Só os bolos hoje, né, Ney? Caldeirão. Eu fiz só o caldo. Eu fiquei pouca comida, Alessandra. Deixa eu explicar uma coisa pra você. Sim.
Tem pouca comida e nós viemos com fome. Não é isso não. Ah, já, como tá boy hoje, já? Não deu pra minha esposa vir hoje com a princesinha, porque hoje tá mais frio do que naquele dia e ela dormiu, rapaz. Vestindo ela. Dormiu com as botas pretas, minha gente, só vocês vendo. Ela dormiu, não deu certo pra ela vir hoje, mas quem sabe o ano que vem, e até essa festa aí. E lembrando que Isael e Cidiele estão em outra farra que vão acompanhar no canal deles o vídeo. No canal deles, vocês vão ver aí. Vou dizer que só faltou Isael mais Cidiele. Então, eles. Ô Isaías, pega aqui essa bolsa, por favor. Olha, gente, patrocínio de cabeludo da bodega tivemos nessa última fogueira, viu? De milho. Patrocinou com uma bolsa de mídia, olha. Cara, o cabeludo é o Ano que vem não se esqueça, né? Se inscreva no canal, o Cabeludo da Bodega. Hoje vai ser mais tranquilo, só pra nós curtir a fogueira mesmo, né, Jael? Já que hoje vai ser mais de boa, mais tranquilo. É. Não tem muito vucu-vucu que nem naquele dia, não. Ala já vai assar o espiga de milho pra eu. Abraço. Cabeludo. É o quê? Cabeludo da Bodega. Patrocina aí, ó que beleza, bicho. Cabeludo atestado. Ó, gente, hoje só temos bolo de milho, mais um bolo de aniversário, tortilete, milho assado, salgados e caldinho e as bistecas. Organização para os parabéns de Leone, é filho de Ângela, aniversário dele. E estamos se organizando para cantar os parabéns para depois vir a hora dos presentes. Leone tá ali, gente, toda animada abrindo os presentes. Ó. Jean tá gravando pro canal dele. E agora bora comer bolo. Tem vídeo completo no canal de Jean, tá gravando lá. E Có tá aqui comendo carne. Produção, defeitos especiais. Super produção da nossa brincadeira. Defeitos especiais. Roxo. Verde. Yellow, amarelo. Branco. Azul. Lilás. Rosa. Preto. Gente, é muito fácil. Verde, já disseram. Nossa, mãe do céu. Branco já disseram. Roxo. Já disse. O que é? Lilás. Já disse. Vermelho. Laranja, já disseram também. Laranja não. Não, laranja não. Marrom. Já disseram também. Cinza. Puxa, mandar uma piscina nessa cor. Deixa eu ver. Lilás. Já disseram. Fala, Afonso. Dos códigos. 2 riachos. Maceió. Vai lá, então. Já disse. Quem disse? Disse não. Tá roubado. São João é o quê? São João? Ai, eu tô E para na cama. Já disse. Essa se viajou pouco, essa. Nazaré Paulista. Rio de Janeiro. Bora lá. É capital, né? Caruaru. Rio de Janeiro vale. Tupanatinga. Ui, outro. Tem a cidade. Grandona. Capital.
São Paulo já disse. Aqui nisso mora, aqui nisso mora. Sim, como é o nome? Sim, me lembrei. Rui. Brotas. Jaú! Custódia! Lauro de Freitas. Aquela que pode Rodrigo. Não, pode Adriano tá. Canhotinho. Não, meu canhotinho. Já falou, manhã falou. Que pode Adriano tá. Nem tapete em pode. Camaratuba. Não, dá esse gato não. Zero. Tem da cidade, a gente se esquece. Não! E a ti? Pivoado, é pivoado. Cuida, né? Olha a viraca. Vi! Eita, padrinho pra nós. Ai, meu Deus. Florianópolis. Pedreira. Bela Vista. Bela Vista! Ó, gente, enquanto estamos aqui no cafezinho com bolo agora, as crianças estão brincando, é. Nossa, mistura comida com banana no mundo. Abacaxi. Eu já disse, ela já disse abacaxi. Limão, abacate, mamão, Agora tem o medo. bolo. Ai, vai! Sai! Manga, sorvete, Ela vai dizer arroz com leite de novo. salada. Tira da bexiga, tá de mim. Macaxeira. Vixe, Salada, pega, bambu. Tamanho, já foi de angu. milho, recheada, Tá, Lila. hambúrguer, misto. Balão. Tira! Já foi. Pão. Bolacha. Coxinha. Coxinha. Alan tá aqui assando milho na fogueira. Mas tu comeu esse bolo de milho, foi? Marmou, então tome o meu pedaço, porque eu lhe amo, tá? Se aquecendo aqui, gente, aí o milhinho na beira da fogueira. Ó, gente, todo mundo já se organizando pra ir embora. Os donos da casa já estão fechando as portas. Fechando as portas. Vamos embora. Até a próxima fogueira do ano que vem, se Deus quiser. E eu vou encerrar o vídeo por aqui, na cadeira de balanço. Nós já estamos indo pra casa hoje. Parte da família se dividiu, que foram para outras comemorações. Vai ter vídeo no canal de Isael, de Cidiele, com certeza. Jean também vai estar postando vídeo. Isaías, então vocês vão acompanhar um pouquinho aí de cada um. Nossa curtição hoje foi essa, foi bem mais tranquila. Todo mundo só na beira da fogueira, comendo, conversando, brincando. Foi bom demais. E até o próximo vídeo. Um beijão, fiquem com Deus.